estás assentado no trono, sempre reinando, soberano. Anjos cantam.
Graça e paz, bom dia, mais um dia na presença de nosso Senhor, mais uma manhã gloriosa onde nós meditamos na palavra de Deus, hoje quinta-feira, 9 de fevereiro de 2023. E nós vamos falar um pouquinho sobre sabedoria. Eu quero ler com você Tiago capítulo 1, versículo 5. Se algum de vocês tem falta de sabedoria, peça a Deus, que dá a todos livremente, de boa vontade, e lhe será concedida. Irmãos, há um grande equívoco no entendimento das pessoas em relação ao propósito da oração. O propósito da oração não é trazer Deus ou mover Deus para o nosso caminho. Fazer Deus executar aquilo que nós queremos. Mas o propósito da oração é de nos mover ao seu caminho. É de nos ensinar a fazer aquilo que Deus quer que façamos. Seguir a Cristo é isso. É estar constantemente em oração, buscando de Deus a sabedoria. Buscando o entendimento do que o Senhor quer que nós façamos. E é tão maravilhoso quando a gente descobre. Quando a gente tem um pleno entendimento do que Deus quer de nós. A oração ajuda nesse processo. É ir em direção à sua vontade. Salomão, certa vez, quando visitado por Deus, Deus disse: olha, peça o que você quiser. O que você deseja. Então Salomão disse: eu preciso de sabedoria. Era exatamente isso que Deus queria que ele pedisse. Dessa forma, Deus deu a ele não só o que ele tinha pedido, mas muito mais ainda. Sabedoria é a grande necessidade. Sabedoria é, de fato, o que nós mais necessitamos em nossos dias. Essa deve ser a oração da igreja, a busca constante pela sabedoria. Salomão descobriu que o objetivo da oração é fazer com que a sua própria vontade fique alinhada com a vontade de Deus. Isso é tão importante. Às vezes nós pensamos que através da oração nós vamos convencer Deus a fazer alguma coisa que nós queremos que Ele faça. Ora, o que você faria se nessa hora, nessa manhã, ou na noite que se passou, Deus tivesse chego a você e dissesse: eu te darei o que você quiser? Preste bem atenção, porque a sua resposta será uma indicação real de onde você está espiritualmente, de como é que você está se saindo na batalha espiritual. Se Deus chegasse para você agora e falasse: peça o que você quiser, a resposta, o seu pedido, com certeza, demonstraria onde está agora a sua posição espiritual e onde realmente está o seu coração. Vemos que o coração de Salomão foi correto com Deus. Ele chega e diz: Senhor, eu preciso de sabedoria. Eu estou oprimido pelas minhas responsabilidades. Eu estou oprimido para ser um bom rei.
para arcar com minhas responsabilidades da melhor maneira. Você já se sentiu dessa maneira? Oprimido, preocupado pelas suas responsabilidades de pai, de mãe, na sua empresa, no seu trabalho, na escola. Talvez você tenha algum cargo, alguma função na igreja, e você está oprimido e preocupado por essa responsabilidade. Todo mundo chega até você com problemas. E é interessante como Deus trata com a gente, sabia? Às vezes, aqueles que mais necessitam da ajuda de Deus são os que mais ajudam. A maneira de Deus tratar, muitas vezes, alguém que está desanimado é permitindo que ele ajude outros que estão desanimados. E assim ele mesmo também é ajudado. Muitas vezes, você pensa, eu não vou dar conta de lidar com tudo. Eu não vou conseguir sair dessa situação. Eu não vou conseguir vencer isso tudo. Esse é o momento em que você precisa dobrar o seu joelho e falar com Deus. Entrar na presença de Deus e dizer, Senhor, dá-me sabedoria. Me deixa ser sábio, Senhor. Não sábio aos meus próprios olhos, mas sábio do ponto de vista do Senhor. E Tiago diz, olha, se você tem falta de sabedoria, peça a Deus. E Ele dá sabedoria a todos livremente, de boa vontade. E é interessante porque essa oração por sabedoria, Tiago vai dizer assim, essa não será, não voltará vazia. Porque ele diz, você pede a Deus e lhe será concedida. Que Deus nos ajude a ser sábios. Que Deus nos livre da tolice. O tolo é o oposto do sábio. Ora, o Antigo Testamento, principalmente Provérbios e Eclesiastes, livros escritos por Salomão, deixam claramente, falam muito sobre o tolo e sobre o sábio. Há muitos versículos que tratam da sabedoria. Um deles diz que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Então, irmão, irmã, peça a Deus sabedoria para vencer a esse problema, essa dificuldade que você está enfrentando agora. Para vencer essa luta, essa enfermidade, essa angústia que somente o Senhor é quem pode te dar a sabedoria, a condição de você vencer. Mediante isso que falamos, nós vamos orar. Aproveite esse momento para pedir a Deus a sabedoria. Querido Senhor, mais uma vez nós entramos na Tua presença, rogando a Ti a sabedoria do alto, a unção, a direção do Teu Espírito para a nossa vida, para o nosso dia a dia. Fala conosco, Senhor. Dá-nos sabedoria para vencermos as nossas ansiedades, as nossas tolices, vencermos a nós mesmos, administrar as situações, os problemas que nos são
colocados diante de nós, pois cada problema nos ajuda a amadurecer. Pai bendito, dirija-nos no decorrer desse dia, Pai. Abençoa os meus irmãos de norte a sul, de leste a oeste dessa nação. Irmãos que estão nesse momento longe, em outros estados, nos extremos desse país. Que o Senhor possa visitá-los também, com a Tua sublime presença, com o Teu Espírito, e eles possam sentir parte desse corpo de Cristo na terra e serem revestidos dessa sabedoria e de toda a inteligência espiritual, como Paulo orou em favor dos Colossenses em seu primeiro capítulo desta carta aos Colossenses. Pai, assim eu oro, que eles sejam cheios de toda a sabedoria, de todo o conhecimento, toda a inteligência espiritual, para então fazer a Tua vontade, para que possamos nos enquadrar naquilo que o Senhor quer que façamos. É a minha oração nesta manhã. É o meu desejo que o Senhor nos guarde por todo dia, por todo momento em nossa vida. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe. Que Deus te guarde, que Deus proteja a sua vida nesse dia. E lembrando, não é? Hoje, quinta-feira, nós estamos na Cidade de Reserva. O programa hoje também está sendo gravado. E amanhã, aliás, sábado, estaremos em Pérola do Oeste com o culto transmitido ao vivo. Ao vivo, diretamente de Pérola do Oeste. Os irmãos de Cascavel, então, o culto esse mês será em Pérola do Oeste, não em Cascavel. E hoje, aliás, amanhã, novamente às 7 horas da manhã, amanhã dia 10, 7 horas da manhã, você é nosso convidado a participar conosco aqui de mais um devocional, às 7 horas da manhã. E à noite, nós temos programado aí amanhã, sexta-feira, né? Deixa eu confirmar aqui. Amanhã, sexta-feira, à noite, dia 10, nós temos programado aqui, às 20 horas, um culto que foi realizado ali na cidade de Blumenau, no sábado. Lembra que nós tentamos transmitir, não deu certo. Então nós vamos reproduzir aqui a pregação, o sermão, intitulado A Necessidade da Unção. É um estudo do livro de Atos que estamos fazendo ali em Blumenau, A Necessidade da Unção. Então você é nosso convidado a acompanhar amanhã à noite, amanhã a partir das 20 horas, essa mensagem, essa pregação aqui no canal. E às 7 da manhã, o nosso devocional, você também está convidado. Então nos encontramos amanhã às 7 horas da manhã e depois às 20 horas também. Hoje à noite não temos programação, apenas amanhã. Que Deus te abençoe, um excelente dia para você, na presença de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que a graça, a paz e a comunhão do Espírito Santo seja com todos, hoje e para sempre. Amém. Deus te abençoe.